Depois do gameplay reveal, neste episódio vamos falar das mudanças conhecidas no Crucible e no novo modo de jogo Countdown. Eu sou o Ricardo Guimarães e isto é preparação para Destiny 2. No reveal event de Destiny 2 foram mostradas várias mudanças para o modo de PvP competitivo Crucible, algumas mais extensas e outras mais de ajustes e qualidade de vida. Foi mencionado que os modos Crucible disponíveis vão ser agora 4 contra 4 em vez de 6 contra 6 e 3 contra 3, como era o Destiny original, tendo sido esta uma das mudanças que gerou mais preocupação na comunidade. Mas a resposta dada pela Bungie é que a ideia de mudar o Crucible para 4 contra 4 é tornar tudo mais intenso e mais coordenado em vez de tão caótico como às vezes acontecia no Destiny original. Para atingir esse objetivo, os mapas vão ser feitos de uma forma para tornar a ação mais focada e menos dispersa como antes. Outras mudanças estão presentes no HUD de PvP. Na parte de cima do HUD podemos ver o estado de todos os jogadores de ambas as equipas, se estão KO, se têm super carregado ou se têm Power Weapon preparada. Vou notar também o contador de Revive disponíveis por equipa, mas é possível que isto seja algo específico do modo Countdown. A Power Ammo aparece mais regularmente que a Heavy Ammo no Destiny original e em sítios aleatórios, com a grande diferença que só um jogador pode apanhar a Power Ammo, ao contrário da Heavy Ammo no Destiny original que vários podiam apanhar desde que estivessem no seu local. Vou notar que o jogador que apanhar a Power Ammo aparece numa notificação a dizer onde a apanhou, significando que tem de mudar de sítio rápido para não ser apanhado pela outra equipa antes de poder fazer alguma coisa com a sua Power Weapon equipada. O Crucible vai também ter mais modos de jogo, alguns do Destiny original, outros novos como o Countdown, mas ainda não temos mais informação sobre eles. O novo modo de jogo Countdown na sua base consiste em duas equipas adversárias tentarem derrotar a outra equipa ativando uma bomba enquanto que ela é defendida. É parecido ao modo Bomb Defusal do Counter-Strike, mas com algumas diferenças. O jogo decorre em 5 rounds, onde ganham melhor de 3. Uma equipa ataca e tenta ativar uma bomba em zonas marcadas no mapa e outra defende os locais da bomba e tentam desativá-la caso seja ativada. A equipa atacante ganha ou matando todos os jogadores da equipa adversária ou ativando a bomba causando a sua explosão passado um certo tempo. A equipa que defende ganha ou matando todos os jogadores da equipa adversária ou desativando a bomba caso esta tenha sido ativada. De notar que a equipa que ativar a bomba ganha mesmo que todos os jogadores estiverem mortos se a bomba explodir antes que a equipa adversária desative, devido ao objetivo da equipa adversária falhar. As equipas que atacam e defendem são trocadas no início de cada round. Assim termina este episódio de preparação para o Destiny 2. Vamos agora esperar por mais informações que sem dúvida virão aparecer durante o período da E3. Não se esqueçam de dar like e subscribe se gostarem para a nossa light ficar mais forte. Eyes up, Guardians!